Essa minha câmera é meio maluca, que ela corta, tipo, ela pega um frame anterior. Caras, vamos lá, eu ainda não fiz a minha apresentação de praxe, mas imagina um moleque de 12 anos de idade, 13 anos de idade, vendo essa introdução em 1996, 1997. Olha de novo aí, eu fui esse cara. Muito bem, olá pessoas, eu sou Paulo Coy, sejam bem-vindos. Hoje nós vamos começar a série do jogo de videogame mais importante da minha vida. Diablo, de 1996. Esse foi o jogo que me fez me apaixonar pelo gênero de jogo de RPG, porque até então eu jogava videogame, eu jogava Donkey Kong, eu jogava Super Mario e eu jogava videogame como apenas videogame. Diablo me fez olhar assim, cara, isso aí é uma parada séria, isso aqui é irado. E, enfim. Tá no meu top 10 por muitos anos. Ele foi o top 1 melhor jogo da minha vida. É o Diablo que eu mais joguei. Eu joguei muito mais Diablo 1 em horas na vida, assim. Se você parar pra pensar lá, de 97 até 2000, 2000 e pouco, eu joguei muito Diablo 1. Muito mais do que o próprio Diablo 2 ou até mesmo Diablo 3. Joguei muito no online. Já fui muito pecado, Diablo. Nossa, fiz atrocidades incríveis nesse jogo. Ele é muito importante para mim. E uma outra coisa que me motiva a fazer essa série de Diablo aqui no canal é que foi anunciado o remaster do Diablo 2. Então, vamos construir uma narrativa da história de Diablo jogando Diablo 1. Quando sair o Diablo 2 Remaster, que é o Resurrected, vamos jogar o Diablo 2. E aí, vamos seguir, jogar o Diablo 3 e futuramente o Diablo 4 também aqui no canal. Beleza? Espero que vocês curtam essa série, então não se esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, ativar as notificações e me seguir na Twitch, twitch.tv/paulocoy, que é onde a gente grava os vídeos ao vivo e troca ideia com a galera aqui no chat. Vamos lá! Então vamos começar aqui, o jogo tá em inglês, ele é de uma época que não existiam traduções nos jogos. Na verdade, existia uma época ali, nos anos 80, que os jogos eram traduzidos. Aí teve um curtinho período que os jogos deixaram de ser traduzidos e depois voltou a ter tradução. Vamos lá. Caras, eu quero meio que repetir a minha experiência de 13 anos, 14 anos de idade. E, óbvio, quem me conhece sabe que eu jogava de mago. Porém, o Diablo 1 aqui é só uma escolha inicial, pois você pode montar as builds dos seus personagens independente da classe. Tá? Muita gente não. Quer dizer, pelo menos era assim na minha época. Eu posso pegar um guerreiro, upar magia e fazer o guerreiro ser mago e soltar magia torto e doidado. Eu fazia muito isso, inclusive. Mas o mago é o mais indicado para você fazer isso. Ok, cara, nossa, eu tô pensando aqui. Eu vou jogar de mago, então eu vou jogar de mago. Vamos lá, vamos fazer logo o personagem e a gente vai conversando. O nome vai ser Lumenos. Inclusive, é um nome muito legal. Em homenagem aí à galera que acompanha as televisões e realities. Um minuto para apreciar esta magia. Eu acho que eu vou botar minha câmera lá em cima, que aqui a gente tá tapando algumas coisas. Daqui a pouco eu respondo as perguntas, vamos só curtir um pouco. Vocês querem que aumente o som? Cara, é incrível, velho. Imagina, moleque. Eu com 12, 13 anos de idade. Sendo mergulhado nesse clima aqui, cara. Nesse clima.
Maravilhoso, maravilhoso. Vamos lá. Já perguntaram ali, cadê o monge? O monge, ele vem de uma expansão extraoficial do Diablo 1, que é a Hellfire. A Hellfire é uma expansão que não foi feita pela Blizzard, tá? Muita gente não sabe. Ela não é uma expansão oficial. Ela é oficial, mas não é. Ela foi desenvolvida pela Sierra, que era uma outra empresa que desenvolvia jogos nos anos 90, muito famosa também. Ela fazia mais jogos Caraca, esqueci o nome, velho. Jogos de Adventure, né? Point and Click. Vamos lá. Opa, já temos a missão aqui. A água amarela já é uma missão. Vamos dar uma voltinha aqui na cidade. Point and click, valeu, Edvan. E aí, esse Hellfire, ele é uma expansão não oficial do Diablo 1, onde você joga com um monge. E aí vamos fazer o seguinte. Não tem o Butcher. Volta tudo. Vamos lá, aí vamos pro metagame, né? A gente quer viver o Diablo 1 com tudo que a gente tem direito. Não tem o Butcher. E aí vocês vão entender o que eu tô falando. E assim, o Diablo, ele foi um dos primeiros jogos a ter a experiência dos jogos procedurais. O que é um jogo procedural? Toda vez que você começa uma nova partida, tudo é diferente. O bom e velho roguelite, que hoje é comum, isso se popularizou no Diablo. Toda vez que você, principalmente no online, toda vez que você carregava um jogo online, vinha um mapa completamente diferente. E isso inclui também missões. Algumas missões iriam ficar disponíveis na sua aventura, outras não. Nessa primeira aventura que a gente abriu aqui, ele habilitou a missão do Poço Envenenado, mas não veio a missão do Butcher. Volta tudo, cara. A gente quer a experiência completa aqui. A gente tá fazendo uma série sobre Diablo. Tem que ter o Butcher. Me respeita. Então vamos lá de novo. Opa, aguinha amarela, missão do Poço Envenenado, check. Ah, no Diablo 1 os personagens não correm, tá? Eles andam devagarinho mesmo, com todo o cuidado do mundo. E... caraca... aê, garoto! Butcher, check. Pronto, agora a gente pode jogar. Vamos lá. Ai, meu Deus do céu, que delícia, cara. Essa versão que eu tô jogando do Diablo 1 é a versão que está disponível à venda no GOG, no GOG, Good Old Games, que é o site da CD Projekt Red, que vende, é o Steam de jogos velhos. E o GOG, em parceria com a Blizzard, eles relançaram o Diablo 1, que funciona nos hardwares e sistemas operacionais atuais. Tá? Então, se vocês quiserem jogar essa versão que eu tô jogando aqui, ela tá disponível lá no site do GOG. Beleza? E agora, meus amigos. Hello, my friend. Hello, my friend. Stay a while and listen. Cara, isso é tão lindo, velho. Vamos lá, vamos falar com... tá em inglês, eu vou tentar fazer tradução... sei lá, enfim. Ah, Pepin. I count him as a true friend. Perhaps the closest I have here. He is a bit addled at times, but never a more caring or considerate soul has existed. His knowledge and skills are equaled by few, and his door is always open. Tá falando do Pepin. Pepin, se não me engano, é o healer da cidade. Se eu não me engano, o Pepin é esse cara aqui, que é o médico. É isso mesmo. Ah, what can I do for you? Vamos lá. Vamos falar com o Griswold. Well, what can I do for you? É muito legal isso, velho.
Então vamos lá. Esse daqui é o clássico Deckard Cain, que ele conduz mais ou menos a história do jogo e ele identifica itens mágicos. Ele se torna um personagem extremamente importante no Diablo 2 e principalmente no Diablo 3. Hello, my friend. Stay a while and listen. Pepin. Vai falar do Pepin. Well, what can I do for you? Sometimes I think that Cain talks too much. But I guess that's his calling in life. If I could bend steel as well as he can bend your ear, I could make a suit of court plate good enough for an emperor. Beleza, falou um pouquinho aqui do Deckard Cain, fala que o Deckard Cain fala demais, enfim. What ails you, my friend? Caraca, meu irmão. Os coaches do jogo. Caraca, velho, é muito nostálgico. Poor Wurt. I did all that was possible for the child, but I know he despises that wooden peg that I was forced to attach to his leg. His wounds were hideous. No one, and especially such a young child, should have to suffer the way he did. Peraí. Repete. Poor Wurt. I did all that was possible for the child, but I know he despises that wooden peg that I was forced to attach to his leg. His wounds were hideous. No one, and especially such a young child, should have to suffer the way he did. Tem um personagem aqui que deixa eu ver qual é o nome dele. Wurt é uma criança que esse médico ele amputou a perna dele. Tem uma missão no Diablo 3, no evento do Diablo 1, do Diablo 3, que você consegue pegar a perna desse personagem como item. Esse Worth, ele fica escondido em algum lugar aqui. É um garotinho. Gillian. Good day. How may I serve you? Pepin saved my grandmother's life. And I know that I can never repay him for that. His ability to heal any sickness is more powerful than the mightiest sword and more mysterious than any spell you can name. Legal. If you ever are in need of healing, Pepin can help you. Ela tá falando que o médico, o Pepin, ele é um excelente médico que salvou a vida da avó dela. Esse Cain, eu não sabia que ele estava nos outros jogos. Ele tá no Diablo 1, no 2 e no 3. É no Diablo 2 que a gente acha a perna do garoto? Putz, grila. Agora sim, tem um outro personagem extremamente importante no Diablo 3 que vamos visitar ela agora, aqui no Diablo 1. Ela, sim, é um personagem que tá aqui no Diablo 1, mas que no 3... Não, ela não aparece no Diablo 2, mas no 3 ela é extremamente importante. Adria, The Witch, a bruxa Adria, mãe da Leia. I sense a soul in search of answers. Caraca, meu amigo. There is much about the future we cannot see, but when it comes, it will be the children who wield it. The boy Word has a blackness upon his soul, but he poses no threat to the town or its people. His secretive dealings with the urchins and unspoken guilds of nearby towns gain him access to many devices that cannot be easily found in Tristram. While his methods may be reproachful, Wurt can provide assistance for your battle against the encroaching darkness. Opa, foi mal, pulei um pouquinho ali. Ela tá falando que o Wurt consegue recursos. De formas exclusas, por assim dizer. Só que eu não achei o Worth. Eu acho que ele fica escondido atrás de alguma coisa. Caraca, velho. É muito nostálgico isso, gente. Diablo 1 é realmente uma... E assim, eu tava falando alguns minutos atrás, eu joguei essa versão recentemente. Não sei se foi em live, mas enfim.
E eu fiquei surpreso, porque ele é um jogo que envelheceu muito bem. Ele é um jogo de 1996. E roda... Não é que ele roda, ele joga bem hoje em dia. Tudo bem que ele não tem um lance de correr e tal, que ajudaria bastante se ele andasse mais rápido. Mas ele envelheceu bem, velho. Aqui... Chega, né? Vamos tentar descobrir o que está acontecendo aqui. O que nos trouxe. Quests! Não tem nada, não tem nenhuma quest. Vamos lá, a gente tem que pensar muito bem nas nossas tomadas de decisões aqui no jogo. Please, listen to me. The Archbishop Lazarus. He led us down here to find the lost prince. Bastard led us into a trap. Now everyone is dead. Killed by a demon he called the Butcher. Avengers! Find this butcher and slay him, so that our souls may finally rest. Vamos lá! Caraca, meu irmão! Que lindo, cara! Quest já apareceu aqui? Butcher? The Butcher. Please. Listen to me. Vamos lá. O arcebispo Lazarus nos levou para dentro das câmaras do templo. Your death will be avenged. Caraca, ele morreu. Sua morte será vingada. Please, olha lá. Listen to me. O arcebispo Lazarus nos liderou para encontrar o príncipe perdido. Qual é a história do jogo? Vou contar a história do Diablo 1, desconsiderando as alterações de linha do tempo do Diablo 3. O Diablo 1 é o seguinte, o rei Leoric veio pra Trista a pedido do arcebispo Lazarus, porque o arcebispo Lazarus fez a cabeça dele dizendo que Trista seria um bom lugar para a nova sede do reino. Tem a questão das guerras em Sanctuary e tal, não vem ao caso. Só que o arcebispo Lazarus, ele já estava sendo influenciado pela presença de Diablo aqui na região. E a ideia do Diablo é que o arcebispo Lazarus conseguisse conquistar, conseguisse corromper o rei Leoric. Só que o rei Leoric, ele é muito forte. Ele resistiu ao máximo a influência do arcebispo Lazarus falando por Diablo. Só que o rei Leoric acabou enlouquecendo. E, já que não tinha o rei Leoric, o arcebispo Lazarus sequestrou o filho de Leoric e levou pra dentro das catacumbas pra fazer alguma coisa com o príncipe. Que é o filho do Leoric, que é uma criança. É uma criança. Vamos lá, agora sim. Sem mais enrolação, vamos começar a jogatina. A sanctity of this place has been fouled. Vamos lá. Eu tenho aqui minha staff. Aqui, essa magia é a magia da staff. E aqui é a minha magia. Eu só tenho essas duas magias. Ó, minhas spells. Firebolt, que é o que eu tenho. E Charged Bolt, que é o do Steph, tem 40 tiros. E aqui é o seguinte, eu posso clicar aqui, apertar os Fs, é o número F, é o F, F1, não, meu Deus, é a partir do F5, F5, F6, F7, F8 até F12, não, é só, nossa, só são 4 atalhos, velho, F5, F6, F7, F8, F9 eu não posso mais. Então, eu só posso deixar como atalho 4 magias. Eu acho que não tem como revelar os itens no chão. Vai ter que ser na mão grande. E uma coisa muito importante do Diablo 1 é que ele ainda possui símbolos cristãos.
Então ele ainda não tinha... Opa, o segundo andar já está disponível, mas a gente tem que explorar. Ele ainda não tinha essa coisa de ser um mundo fictício, então ele tem muita associação com a religião do mundo real, a religião cristã. Então você tem esse lance de crucifixo, que é um símbolo cristão. Eita porra! Vamos lá, e aí eu tenho aqui um altar misterioso. Olha aí. É, recebi uma benção. Eu não li. Vacilei. Também essas masmorras parecem igrejas e monastérios, exato. No Diablo 2, você tem uma coisa ou outra que lembra, mas não é tão explícito quanto o Diablo 1, entendeu? O Diablo 1, ele é pra causar medo mesmo, cara. E é assim, eu vou falar pra vocês, a primeira vez que eu zerei Diablo 1... Eita porra! Ah! A primeira vez que eu zerei o Diablo 1 era 4 horas da manhã. E meu amigo, olha, não passou, não passava sinal de Wi-Fi, não passava azeite quente, nada, meu irmão. Opa! Magic, pô, é muito rápido a mensagem, eu tenho que ler, eu já leio devagar. Aqui eu tô tapando alguma coisa do jogo? Não, né? Eu posso, minha câmera pode ficar aqui ainda, pode ficar aqui numa boa, né? A qualidade tá legal aí pra vocês? Pô, tem uma porta lá em cima. E esse jogo, por a gente estar jogando no modo single player offline, a gente precisa explorar. Porque tem muito de... A gente precisa passar de nível. A minha build vai ser baseada em magia, não porque eu sou mago, mas toda a minha construção de habilidades, toda a minha build, ela vai se basear em uma única skill chamada Mana Shield. Mana Shield, ela transforma o meu mana em vida. Então, ao invés de eu perder pontos de vida, eu vou perder pontos de mana. Se eu tenho magia infinita... Se eu tenho um ponto de magia infinita, meu mana vai estar muito alto. Então eu vou estar tomando dano, mas o dano vai estar sendo removido. Eita, tio. Vai estar sendo removido do meu mana, entendeu? Então é basicamente eu ter duas barras de vida. Aí é sacanagem. Not enough mana. Esse jogo você tem que ficar com a mão no teclado. Porque uma hora você vai precisar. Ok. Scroll do Inferno. Inferno é magia legal. Eita, Satanás! Não consegui. Mas acho que algum... reduziu um pouco minha força. Caraca, eu tô impressionado que eu não passei de nível ainda. Tá aqui, ó. Força, magia, destreza, vitalidade. Eu tô na metade pra poder passar pro próximo nível. Inventário, eu posso usar essas armas... Tô pensando se eu equipo, mas é uma daga. Pouco dano.
Muito pouco dano. É, aqui fechou, não tem mais pra onde ir, tá vendo? Então vamos explorar pro outro lado. A gente tem que explorar todos os andares, porque... Ah, esse jogo tem muito passagem secreta. Coisa que no Diablo 2 não tem. Pelo menos não tinha. Eu não lembro de ter passagem secreta, mas Diablo 1 tem. Às vezes você tá passando assim, aí tem um muro estranho, você clica e é uma passagem secreta pra uma sala. Ou uma outra coisa que funciona bem pra cacete aqui nesse jogo é o teleporte. Eu poderia, por exemplo, tá vendo esse muro aqui? Se eu já tivesse a magia de teleporte, eu teleportava pra cá, atravessando essa parede. É lindo demais. Nossa, o jogo, os níveis altos, fica... O personagem mago, principalmente, nossa, ele fica muito poderoso. Uma cruz invertida pegando fogo. É disso que eu tô falando. Isso aqui é uma cruz invertida pegando fogo, velho. Cruz invertida não é coisa de Deus, não, cara. Cara, eu preciso... Eita, agora que deu. Eu preciso passar de nível com urgência, mano. Não vou morrer. Not enough mana. Cara, eu vou beber a poção. Not enough mana. Então, vou aproveitar que tô aqui na escada, vou voltar pra cidade. Vou dar uma curada. Ih, rapaz. No Diablo 2 e no Diablo 3, voltou na cidade, falou com o médico, ele te cura. Aqui eu tenho que pagar, se eu não me engano. Ele não vai me curar de graça, não. E eu acho que meu mana também não vai subir, ele só sobe o HP. Aí eu já realmente não lembro. I'm glad I caught up to you in time. Our wells have become brackish and stagnant, and some of the townspeople have become ill drinking from them. Our reserves of fresh water are quickly running dry. I believe that there is a passage that leads to the springs that serve our town. Please find what has caused this calamity, or we all will surely perish. É a quest da água. Ele falou que a água, essa água amarelada, ela tá causando doença nas pessoas que bebem dessa água. E que ele acha que a fonte, onde brota a água, que é a nascente, ela tá com algum problema. E ele falou que dentro da masmorra vai ter uma caverna que vai me levar pra nascente dessa água, que é onde provavelmente é onde tá rolando o B.O. Ah, ele cura de graça. Pelo menos ele cura de graça. Deixa eu ver se a Adria... Eu acho que ela não vai curar meu mana, não, mas não custa nada a gente dar uma passadinha lá. Deixa eu vender essas duas adagas que eu peguei. Wow, what can I do for you? Vender itens. Ah! Uma parada meio complicada nesse jogo. A economia desse jogo é bem embaçado, cara. Quando eu joguei o Diablo 1 originalmente, existia um bug que a gente utilizava muito, que era o de duplicar itens. Que eu acho que não funciona, eu não vou tentar fazer isso aqui, porque a minha intenção é jogar o jogo. Eu abandonei essa minha vida de cheater da minha adolescência. Hoje eu jogo o jogo honestamente como ele foi desenvolvido para ser feito. Mas, como é que funciona? Eu vou tentar fazer aqui só para vocês entenderem. Eu acho que não vai funcionar, tá? E não me perguntem como eu descobri isso, porque eu não faço a mais puta ideia de como foi que isso aconteceu. Vamos lá, eu tenho aqui 279 de ouro. Joguei no chão. Como é que funcionava o cheat? Eu botava um item aqui, poção, no cinto.
dava uns passos pra trás, clicava pra pegar o item, e no momento em que ele pegasse o item, eu clicava no item que tava no meu cinto, e o item que tava no cinto virava o item que eu pegava no chão. Então, a gente pegava, fazia pilhas de dinheiros, e ficava duplicando essas pilhas de dinheiro, e virava mais pilhas de dinheiro, e ficava rico desse jeito. Vamos lá, vamos tentar fazer aqui. Esse é o bug. Esse é o cheat. Eu transformei uma poção de mana em uma pilha de dinheiro. Eles não corrigiram isso. Agora eu tenho 558 de ouro. Eu não vou utilizar desse cheat. Porque esse cheat é importante no jogo. Os feiticeiros, o jogo, você tem aqui a ficha do personagem, onde você distribui seus pontos de habilidades, e você tem as suas spells, as suas magias. Pra você, as magias, você compra o livro pra você aprender a magia, e pra você melhorar as magias, não adianta só você colocar ponto em Magic. Você tem que também ler outras cópias da mesma magia. Por exemplo, meu Firebolt é de nível 2, tá vendo aqui? Spell level 2. Para eu colocar o Firebolt no level 3, eu tenho que ler um livro do Firebolt. O que é que eu fazia? Eu duplicava os livros de magia para ter a melhor cópia daquela magia. Entendeu? Cara, esse bug de duplicar item era assim, passar tardes fazendo isso. Cara, Deus, meu Deus do céu, funcionou. Eu não faço isso há mais de 20 anos e deu certo. Mas eu não vou fazer, eu só fiz aqui pra mostrar pra vocês, mas a gente não vai jogar desse jeito. A gente vai jogar como o jogo foi feito pra ser jogado. Mas a gente vai aproveitar esse gold que a gente fez. Ela não cura o mana. Ela recarrega as staffs, que é interessante. E ela vende pot of mana. E é ela que vende os livros também. Ó, o livro de telecinesia. Uma staff. Ó os itens, olha o preço dos itens, como são caros. Olha os itens, como são caros. 13 mil, maluco. Acabei de começar a jogar, 13 mil. O inferno é como se fosse o... Não tem o Yoga Fire no Street Fighter? E não tem também o Yoga Flame? O inferno é como se fosse o Yoga Flame. Ele faz uma linha de fogo, se eu não me engano, um jato de fogo. É como se fosse leques cromáticos do RPG, assim. Leque cromático não, mãos flamejantes do RPG. Sai um cone de fogo na frente. É, meus amigos. Por essa eu não esperava, hein? Eles lançaram o Diablo 1 com os bugs do Diablo 1. Pô, não falei com esse cara. Ogden. O dono da taverna. Greetings, good master. Welcome to the Tavern of the Rising Sun. Olha aí. Jillian, my barmaid, if it were not for her sense of duty to her grandam, she would have fled from here long ago. Goodness knows I begged her to leave, telling her that I would watch after the old woman, but she is too sweet and caring to have done so. Caraca, ele falou mal da garçonete. Yes, Farnham has mumbled something about a hulking brute who wielded a fierce weapon. I believe he called him a butcher. Falando aqui sobre o Butcher. I have always tried to keep a large supply of foodstuffs and drink in our storage cellar, but with the entire town having no source of fresh water, even our stores will soon run dry. Please do what you can or I don't know what we will do. Tá falando aqui que a água fresca tá acabando na taverna dele. Well, what can I do for you? Porra, deixa eu ver se eu compro um item aqui, velho, que eu não tô com nada, de repente compro uma armadura. Os itens vermelhos são itens que eu não tenho
Pré-requisito para utilizar. Vou comprar aqui um robe. Vou comprar uma capa também. Ah! Outra coisa a respeito do Diablo. Não tem mudança nas roupas de imediato, tá? Existem níveis. Eu vou botar, vocês vão ver que eu vou botar o capacete. Não muda o visual do personagem quando eu equipo o capacete. Eu vou colocar o robe. Não muda o visual do personagem. Ok, isso é no Diablo 1. E vai mudar o visual? Vai. Tem três visuais diferentes. Quando a gente estiver no meio do jogo, os equipamentos de armadura vão mudar o visual do meu personagem. Quando eu tô no meio do jogo, os itens médios ali do meio do jogo faz o visual mudar. E no final do jogo, caraca, meu amigo, o visual fica muito irado, cara. Fica muito irado. Fica muito badass. O Esk não fecha a tela. Uau, o que posso fazer para você? I saw what Farnum calls the Butcher as it swathed a path through the bodies of my friends. Ah, he swung a cleaver as large as an axe, hewing limbs and cutting down brave men where they stood. I was separated from the fray by a host of small screeching demons and somehow found the stairway leading out. I never saw that hideous beast again, but his blood-stained visage haunts me to this day. Ele tá falando da experiência que ele teve com o Butcher, que o Butcher esquartejou vários dos amigos dele. Ele, às vezes, fica... quando ele lembra da visão que ele teve, quando viu o Butcher esquartejando a galera, ele fica assombrado. Pepin has told you the truth. We will need fresh water badly, and soon. I've tried to clear one of the smaller wells, but it reeks of stagnant filth. It must be getting clogged at the source. Ele falou sobre a água envenenada. Hello, my friend. Stay a while and listen. A galera que acompanha o canal deve se sentir muito... Putz, eu mesmo quando falo com... Eu olho aqui pra ver se teve algum seguidor novo. It seems that the Archbishop Lazarus goaded many of the townsmen into venturing into the labyrinth to find the king's missing son. He played upon their fears and whipped them into a frenzied mob. None of them were prepared for what lay within the cold earth. Lazarus abandoned them down there, left in the clutches of unspeakable horrors to die. Esse jogo possui umas palavras difíceis, aí eu tô reparando, cara. É bem... Aqui, o Deckard Cain contou a história do arcebispo Lazarus, que levou a... as pessoas da vila de Tristan pra armadilha ali, porque ele na intenção de procurar o filho do rei. I don't know what I can really tell you about this that will be of any help. The water that fills our wells comes from an underground spring. I have heard of a tunnel that leads to a great lake. Perhaps they are one and the same. Unfortunately, I do not know what would cause our water supply to be tainted. Beleza. A história do jogo do Diablo, esse jogo em particular, ela não vai conduzir. O jogo é um jogo de exploração e de looting. Eu, na minha época, não joguei lendo a história, porque na época não... Hoje eu já não sei muito de inglês, na época menos ainda. Então eu jogava mais pela experiência de jogar o jogo. Mas eu não sabia que dentro do próprio jogo ele era tão rico em contar as histórias que acontecem nele. Eu acho muito, muito, muito irado isso no Diablo 1. E o que a gente vai fazer aqui é ter essa experiência mais profunda do jogo. E tem que salvar o jogo, tá? Não se esqueçam de salvar o jogo.